Fala pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem, meu nome é Dimas, vocês estão em mais um Invasão HQ. Agora é o seguinte, esse é aquele tipo de vídeo que dá briga por quê? No bom sentido, né? Porque eu vou citar várias séries aqui que são as melhores de 2020, na minha opinião, e muitas pessoas vão comentar, por que você não colocou tal série, faltou tal série? Mas então não tem problema, pessoal, não tem briga. Deixa aí já, logo no começo do vídeo, nos comentários, qual foi a melhor série de 2020, na sua opinião, na Netflix, beleza? Eu vou falar quais são as minhas favoritas na Netflix de 2020, tá bom? E assim, pessoal, deixa o seu like, se inscreva com o sino de notificação e siga-nos no Instagram. Vai pra lá que o Instagram tá bem legal, beleza? Vou começar a falar de Dark. Sim, calma, Dark não foi lançada em 2020, mas ela terminou em 2020. E pessoal, não tem como não falar de Dark em qualquer seleção de melhores séries, pelo menos pra mim. Porque é uma temática que eu gosto, que trabalha com viagem no tempo, que tem muita ficção, mistura muita filosofia, religião, todo mundo já sabe mais ou menos do que se trata Dark. Se você não sabe, deve ter algum vídeo aqui no canal que eu falo mais profundamente. Mas, pra mim, Dark é das melhores de 2020. É uma série que eu considero de 2020 porque ela finalizou em 2020, então ela também é de 2020, beleza? A número 2 é o Cobra Kai. Na minha opinião, Cobra Kai é uma mistura de nostalgia com coisas novas também, porque é uma continuação do Karate Kid, pessoal. Eu até fiquei pensando, quando eu comecei a ver Cobra Kai, eu pensei, meu, pra que fazer uma série pra continuar um filme? E deu muito certo, pessoal. A série te causa uma nostalgia muito grande, apesar de não sou muito fã, tão fã assim de Karate Kid, já falei isso aqui outras vezes, mas a série te traz uma coisa de nostalgia dos anos 80, dos anos 90, muito gostosa de ver, ao mesmo tempo, tudo muito atual, porque mostra os filhos dos caras, como que eles estão, e os caras mais velhos também hoje em dia, o que aconteceu com Daniel San e tudo mais, e a escola, a Cobra Kai. Pessoal, é muito legal, é muito saudosista, é incrível essa série, a narrativa é legal, o roteiro é muito bom, e é uma série que não cansa, e tá chegando aí a nova temporada, tô ansioso pra assistir. A número 3 é a Rated. A Rated é uma série que é uma spin-off lá do Estranho no Ninho, da enfermeira da Estranho no Ninho, porque a gente não tinha uma história contada dela propriamente dita, a não ser do livro, do filme, né, que a gente conhece. E é uma série que tem uma estética maravilhosa, é uma série que enche os olhos realmente a beleza, toda a coloração, muitos tons de vermelhos por causa da série, porque trata-se de serial killer, pessoal. Então a enfermeira é a história dela, como que ela se tornou, né? Onde foi plantada a sementinha do mal, ela chega naquele hospital. Também não vou dar muita resenha, porque eu já falei sobre essa série aqui, especialmente. E é uma das coisas mais incríveis do ano de 2020 na Netflix, pelo menos na minha opinião. E pessoal, realmente é uma série que me surpreendeu muito. Tem ponte para a segunda temporada, não vejo a hora da segunda temporada. Eu quero saber tudo o que aconteceu. E a gente consegue perceber nessa série que muita gente ali é louco, muita gente é louca, fora os internados ali. E pessoal, é bem legal essa série, é sério, assista que você vai gostar bastante. E número 4 se chama Madame C.J. Walker. É a história de empreendedorismo das mais lindas que eu já vi, porque foi a primeira mulher negra a se tornar milionária nos Estados Unidos, que não tenha sido por herança ou por algum outro motivo. Foi com a própria luta ali mesmo, porque ela descobriu, ou ela copiou, né, na verdade, você tem que assistir a série para entender, uma fórmula de alisamento de cabelo, e essa mulher, ela foi tão determinada, mas tão determinada, que ela construiu uma das maiores indústrias de cosméticos nos Estados Unidos, pessoal. A série é fantástica, essa história, é inspiradora, é uma minissérie de poucos episódios, e de um episódio pro outro você tem um gancho muito forte, onde você não consegue parar. Na minha opinião, é uma das melhores séries da Netflix do ano de 2020. A número 5 se chama Estado Zero. Estado Zero também é uma série frenética, pessoal, onde conta a história de uma moça que ela está se reencontrando espiritualmente, podemos dizer, inclusive ela cai lá num lugar lá, onde ela acaba sendo ludibriada espiritualmente falando, você tem que assistir para entender. De repente ela tem uma decepção com a vida, ela já é uma moça meio perdida na vida, ela decide ir embora, ela fica presa na fronteira e, pessoal, é muito incrível tudo o que acontece com ela ali, o desenrolar da história é muito incrível, é uma série frenética, também já falei especialmente dessa série aqui, se você assistiu por minha indicação, deixa aí, se você já assistiu por minha indicação essa série, o que você achou? Eu acho essa série fantástica também, frenética, te segura do início até o fim, por toda a questão dramática da série, a questão familiar também, a questão religiosa, que você acaba ficando revoltado com algumas situações que acontecem ali, tem um cara bem sacana no meio disso, usando o nome de Deus, e pessoal,
Vale muito a pena assistir Estado Zero, é super rápida de ver, confere lá que você vai gostar bastante. E a última, posso dizer que essa é a melhor dessa lista, na minha opinião, e a segunda melhor de 2020, porque a primeira foi Hunters, né? Eu falei de Hunters, teve até gente, Hunters, tudo, da Amazon Prime, mas o Gambito da Rainha, pessoal, guardei esse lugar especial, porque foi uma das coisas que mais me impressionaram esse ano. Olha, não gosto de xadrez, não conheço nada de xadrez, eu não manjo nada de xadrez, mas não tem problema, porque a série, ela fala, conta a história de uma menina, desde pequena ela aprende a jogar xadrez com o zelador, no porão do colégio lá que ela é internada, e ela se apaixona por aquilo, pessoal, e a história é arrebatadora, porque essa menina cresce, ela vira campeã, e ela não quer ser campeã simplesmente porque ela quer ganhar de todo mundo, mas é porque ela é fissurada em jogar xadrez. E a série tem uma narrativa muito incrível, também tem uma estética muito bonita. A série entrega um roteiro muito bem amarrado também, onde você não consegue parar de ver. E é tudo muito interessante, principalmente porque o xadrez, principalmente naquela época, era uma prática quase que 90% praticada por homens. Então ela é uma menina, uma moça, jogando no meio de homens, e ela arrebenta com os caras, mano. É muito legal, vocês vão gostar bastante dessa série, caso você não tenha visto o Gambito da Rainha. E não tem nada a ver com Gambito, perninha fina, não. É Gambito, perninha fina. O Gambito da Rainha é uma jogada de xadrez, depois eu fui entender o que era isso. E pessoal, a série é sensacional, você tem que assistir para entender o que eu estou falando. Também já falei dessa série aqui. Assista lá essas séries caso você não tenha visto e diga aí qual é a sua preferida do ano de 2020. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Muita paz, muita saúde. Ainda volto. Fica com a gente até a próxima aí. É nóis.